Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Giovana e hoje eu tô aqui para contar para vocês uma coisa que eu comprei e eu acho que vocês vão amar. Então, se você quer saber o que é, deixa o seu like, se inscreve no meu canal para me ajudar, não é? E vamos começar logo. Então, é o famoso Fidget Toy, gente. Eu comprei esse Poppet quadrado e arco-íris. É muito bom, gente. Eu achei que é um brinquedo muito legal e eu gostei muito dele. Se vocês gostaram do meu Poppet novo, deixa o seu like. Olha só o barulho. Gente, eu achei muito bom, é sério. Então, eu vou fazer mais vídeos aqui no canal sobre esse Fidget, né? Então, também postei foto no meu Instagram com ele. Então, vai lá no meu Instagram, Giovana_EG. E foi isso, eu vim aqui mostrar pra vocês meu Fidget Toy, né? Meu Poppet. E é isso. Deixa o seu like e se inscreve no meu canal. Beijo! Tchau! Uá.